Família! Salve, família! Caralho, esse palco quer me matar, mano. Vamos de novo. Eu que fiz o palco cair na minha própria armadilha. Salve, família! Salve, família! O que acontece aqui? O que acontece aqui? É a grande final! É a grande final! Da Batalha dos Estudantes! Da Batalha dos Estudantes! Mascote roxo! Vulgo do mascote roxo! Então se você! Taca a porra do cu no banco! Taca a porra do cu no banco! Encosta pra frente! Encosta pra frente! Já liga o flash! Se você for atrasado na tecnologia! Acende o isqueiro! Família. Ah, Motinha, é sua hora. Do Frei Barreto. Ó, meu pai metendo marcha lá, mandou todo mundo ir pra igreja e tá saindo fora. Tá certo. Tem que pregar a palavra de Deus mesmo. Vamos lá. Se converter, família, em nome de Jesus. E aí, vocês estão suave, família? E aí, meus irmãos, vamos pra vocês? Estão curtindo a batalha, família? Demorou, agora a gente vai anunciar os finalistas e a gente vai fazendo os moldes dos nossos parceiros na Batalha da Norte, certo? Quem aqui conhece a Batalha da Norte? Quem não conhece tá sem internet, né, família? É verdade. E os caras fazem assim. Eles vão, quando eles vão anunciar os finalistas, eles falam uma qualidade dos finalistas e a plateia grita: ai! Vamos ensaiar pra ver? Ó, vou usar eu como exemplo, vou chamar o Mota aqui, demorou? O cara mais gordo de Guarulhos! Ai! Aí sim que é bom, você é louco. É, o cara mais gordo de Guarulhos. Você achou que já tava anunciando, né? Eu tô ensaiando com a rapaziada. Você viu que já tinha? Então vamos aí. O cara mais bonito de Guarulhos! Ai! Leonino das Rimas Ferreira! Ai! Tem a punch do isqueiro no Liu Vi! Ai! Uma besta, uma fera enjaulada! Ai! Fala pra cá! Tô preto! Não é o Chupa. Não é o Chupa. E agora, o nosso girassol! Você joga ódio, ele joga amor. Você joga bala, ele joga flor. Ai! Uma besta, uma fera enjaulada. Cola pra cá, Barreto. É isso, tá caro. E aí, família, vocês estão animados pra grande final? Acende o flash todo mundo aí, família, de verdade. É possível que você não tenha um piriri que você não pode acender o flash. Você não tinha bebê. É isso? Suave. E aí, família, vamos ver se vocês estão animados. Quem quer batalha do agrituque? Vocês lembram, né, do grito que nós ensaiou? O primeiro vai ser esse. Vamos lá, mano, é hora de manar. É hora de manar. É o trap real, é esse? É. Valeu. Então é o grito tradicional. Vem geral, vem geral, vem geral. Pois a porra. Olha o pé. Desculpa, Dopre, só eu sei o quanto quero essa vaca.
estraga. Só eu sei quanto caminhei lá pelo deserto. Eu fui a peste e a praga. Eu também sei que você tem vontade. Eu não só não sei se é maior que a minha. Eu também sei que você tem verdade. Pipa combate, me mostre sua linha. Ela é chilena, ela é cortante. Rabiola como tá sem estirante. Por seu batalha de Guarulhos é aqui, mas que importa e não se tá elegante. E é por isso que eu mostro freestyle. Você tá ligado que esse que é o beat. Por fora as roupas de brechó, sem rima fossem roupas do Observe as gripes. E quase 3, 2, 1, rima! Só eu sei quanto eu quero essa vaga também. Mas nem é questão de vaga. É porque eu preciso fazer isso. A minha alma propaga. Você quer essa vaga? Então toma. Porque minha rima é uma esperta. É a vaga preferencial. Porque hoje eu vou quebrar suas pernas. Nunca mais você corre. Nem vai correr da minha frente. Você quer essa vaga? Então você vai vagar. Um fantasma literalmente. Me desculpa, você é meu amigo. Me desculpa, você é o aliado. Com certeza você quer essa vaga. Mas hoje você vai sair frustrado. Certo? Muito marido, presidente. Acredita que essa final vai ser histórica. Acredita só isso. Ordem de rima, certo? Barulhos pra quem curtiu as rimas de Barreto! Diferentemente, emana vibe, emana boas figurações na sua votação. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Dobre! Tá parecido demais, vamos nos jurados. É isso, jurados. Aí, tá vendo a luada ali, parceiro? 3, 2, 1, certo! Eneli! 1-0 e tudo que vai! Volta! Então levanta as suas duas mãos, igual bumerangue, certo? E aí, escudo, chega aqui, escudo, porra! Costa! Vai. Eu vou! É o grito! Aê, bicheirão! Eu me senti desestabilizado, só Deus sabe o quanto eu quero ser viga. Eu preciso disso, mano, sabe que eu solto minha voz. Não come nada hoje, Barretinho, hoje eu vou mastigar esses girassóis. Ah, seu jardim vai ser morto por mim, essa peste já entrou no seu terreno. É por isso que eu te mato mesmo, você sabe, eu puro ódio mesmo. Que se foda se você é o presidente que eles elegem. Sinto muito peso, mas pra ser bom samaritano. Nossa, então tome o meu girassol pra você se alimentar. Pois isso é uma fonte de água viva. Sede de novo, você não tem tirar. Você falou que você precisa da minha flor. Então a sua fome agora eu vou saciar. Você é calopsita, você come semente de girassol. Sem o Barreto você não vai voar. Você não vai... Eu também sei quanto quero ser viga. Eu também sei o quanto é o grito de amor. Minha alma ela pede por brigas. E é por isso que hoje ensinamentos são livres igual Saraiva. Michelangelo, meu problema é inocência. Rafa, o seu problema é a raiva. Na casa! Aí, rapaziada! Quem quer terceiro grito? Só eu sei o tanto que isso significa pros nossos irmãos, tá rimando, tanto que isso significa pra nós. Vamos emanar, vamos chegar na melhor vibe possível, Caldeirão! E mano, por favor, é o último todo mundo levanta as duas mãos! Todo mundo levanta as duas mãos! Não vai ficar parado não, bagulho é vibe, certo? Parabéns! Cê é louco, barulho de Caldeirão! Cê tá maluco? Cê é louco, barulho de Caldeirão! Eu vou te matar, por isso que eu vou pular. Na minha frente rima nenhuma você vai mandar. Estudante de quarta e matriz de sexta. Sua rima propaga, ela é prepaga, esse é o chip da besta. Você falou que é o chip da besta, não
chip da praga. Por isso que eu não coloco essas ideias no paga. Mano, a rima é brincadeira. Que se for dar o chip da besta, minha rima é sem fronteira. Sua rima é sem fronteira. A minha é as paredes da sala e uma cadeira. Por isso, você se fudeu. É preparo igual meu rap. O seu plano nunca é maior que o meu. Quando eu tô com rima na parede, comigo até fala. Que se foda, esse é um infarto. No peito pra holoforte, tô me sentindo no quarto. Também me sinto no quarto. Demônios repondem minha rima e isso é um fato. Na cadeira da sala tinha resposta algum, mas tinha mim que escrevi e escrevi alguns álbuns. Sem maldade, tá com um perigo. Demônio responde a rima, você entrou em conflito. Ele tá te respondendo porque é seu amigo. Então toma cuidado pra você que tu tá ouvindo. Ele parece meu amigo em todo traço. E se eu estender minha mão, ele arranca meu braço. Ele falou, entendeu o meu braço? Ele quer o corpo inteiro. Mas sabe por quê? Esse é o proceder. É que ele sabe que nunca vai ser como o Dopré. Não quer ser como o Dopré. É fato, o demônio nunca vai ser igual você. Desculpa, Rafael, na sua vida eu boto fim. A banda na laranja por último, último rolim. É o último rolim, eu sou o primeiro Hokage. Eu que criei essa porra toda sem viagem. Então, eu sou sagaz, eu sou puro ódio mesmo. O seu problema é que é amar demais. Certeza que vocês já têm aí quem ganhou. Vocês é foda, por isso que vocês estão aqui. E, mano, vamos pôr de rimas. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Barreto! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Lenin do P! Vamos ver se vem de vez. 3, 2, 1. Deu um pra cada, todo mundo já sabe quem votar. Todo mundo sabe que o bagulho é consciência. E é isso, o bagulho é importante pro Barreto, é importante pro, pro Dopré, é importante pra nós. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Barreto. É isso, eu vou contar, pai. Não vou conforme se for contando, vai abaixando. Segura em mim, bebê. Segura em mim. Só uma mão e segura. Pode levantar pro Barreto. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 41, 7, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85,
86, 87, 188 mãos pra quem gostou das rimas do Barreto. Calma aí que só vai ter uma, um bagulho aqui que eu errei uma. Então, 187 mãos pro Barreto. Eu vou contar também, Biel, tá bom? Só toma cuidado, peixe. É isso. Não, pra contar. Pode crer. Pular, né? É isso, ele ainda deu uma mão só pra quem curtiu as imagens de dobrês. Uma mão só. É isso. Uma mão só. É assim que nós aprendemos várias cicas. A ideia do Barreto foi monstro. Certo? É isso. Conforme for contando, vai abaixando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54. 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Caralho, que bagulho de segura, hein, mano? Dê na palma, irmão, mano, caralho! É com muito orgulho que o nosso representante para os sons das ruas, Caldeirão, é ele, o moleque que tá com nós desde sempre, MC Barreto! Volta a esperança no bagulho. Muito obrigado por você estar aqui. Bota o beat aí, Bumbep Preferência. Se for pra já o X, eu agradeço. Eu quero ver o freestyle, eu quero ver tudo que sai da info. E aí, geral? E aí, várias boas aí, mano, pro freestyle. Vamos fazer o bagulho, é hip hop, certo? Nós amamos demais essa parada, mano. Vamos ouvir se os patinhos pra falar que vai mexer com nós, certo? Muito obrigado, rapaziada. Espero que escutem com o coração, certo? 3, 2, 1. Eu tava não na vontade de ganhar vaga, mas maior que isso é vontade de não mandar rimas rasas. Pois eu sei que vocês estão aqui pra escutar algo, e toda vez que eu rimo, meu peito grita algo. Muito obrigado, Dopré, por estar aqui. Dopré, Breno, JP, vários MC, Deco tá ali, o Carol tem o Billy Billy, vários mano que tá aqui, tipo calcanhar de Aquiles. Eu escondo onde eu não quero ser acertado. Às vezes eu sou um cara forte, mas tem que ser um cara fraco, igual a todo mundo tem um sonho, todo mundo já chorou, e hoje é um moleque risonho. Quando é estudante, tava itinerante, eu ganhei algumas folhas, não sei se for bastante, pois folhas rasgam, o tempo leva o que é material, mas homem nenhum tem mão pra tocar no espiritual. Então eu sei que eu tô fazendo algo sólido aqui, muito obrigado, peixe, por parar pra me ouvir. Tipo o Lino, que hoje deu discurso foda, já me vi assim, um moleque nervoso dentro da roda. Até o GB dá um salve e me dá oportunidade pra eu poder estar aqui gritando as minhas verdades. Escodro, a fé, te amo pra caralho. Saiba que eu sou fruto do esforço e do trabalho que você faz por mim, e eu não mando a rima rasa. Por quantas vezes, aê, te vi na batalha, tá na casa. Por todas as vezes que eu não falei, ou que o Jota não falou. Desse jeito, muito obrigado a todo mundo que aqui encostou. E é desse jeito, rimando demais, nunca rimando de menos. Também tenho que parabenizar pelos 1 milhão do Breno. Certo, nós tá junto, nós tá vivo. É desse jeito que eu faço rima, e esse é o substantivo. Muito obrigado a todos os olhares, e que vocês voltem em segurança pros seus lares.
geral tá cansado. Quem apresentou, quem rimou, quem escutou e quem gritou. Mas que vocês voltem pra casa bem diferente, com uma semente plantada no peito e na sua mente. Fechou, rapaziada? Vamos fazer a diferença. Eu não falo de religião, eu falo de crença. Porque eu acredito em coisas que aqui vão ter. O essencial é o invisível aos olhos, então você não vai ver. É, eu sei que você só vai sentir desse jeito. Obrigado aqui, geral MC, sons da rua, nós tá lá. Rap bem improvisado e que vocês se sintam muito bem representados. Garanto que vou dar meu máximo, nunca meu mínimo. Desse jeito, verso ácido, nunca declínio. É desse jeito, do pré, é improvisada. Tô cansado, então fala algumas paradas. Aí, eu não queria fazer um freestyle não, tá ligado? Correto, só queria falar algumas palavras, é isso. Aí, primeiramente, gratidão a todo mundo que tá aqui, tá ligado? Todo mundo que para todo santo dia pra escutar a gente, tá ligado? Sei que às vezes é difícil ficar em pé a batalha inteira, gritando pra caralho, tá ligado? Mas, mano, primeiramente, queria agradecer a Deus, tá ligado? Só Ele sabe o quanto esse ano foi difícil, tá ligado? Só Ele sabe tantas dores, tantas lutas, pelejas, tá ligado? E hoje tá aqui, mano, rimando leve, com o irmão meu de caminhada, de rap, de vida, tá ligado? Que Deus me deu, meus outros irmãos ali, vários rapaziada que tá aí presente. Queria agradecer a Deus por esse momento, por esse presente, pela saúde. Várias pessoas tá em cima de uma cama de um hospital, mano. E a gente aí, às vezes, bate o dedinho do pé e tá reclamando. Então vamos agradecer mais, tá ligado? Pedir menos, agradecer mais, entendeu? Sair de casa com sorrisão no rosto. Retribuir o ódio com sorriso, amor, carinho. Esse moleque me ensinou isso. E eu vou levar isso pra vida inteira. Amo vocês, amo a estudantes. E o peixe é um comédia. É isso. O Eneli também. E é isso. Puta que pariu! O melhor pai do Brasil. De novo, puta que pariu! E o Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. Só vou pedir pros MCs, mano, pra nós só tirar a foto, mano. Por favor, depois é mal corre, mano. Já chega aqui, já tira a foto pra nós apostar. Quem for tirar a foto, já tira aqui, mano. Por favor, mano, porque é mal corre depois pra conseguir essa foto. Chega aí, Eneli, chega, Barreto. Encosta geral aqui atrás que quer participar da foto. Todo mundo que quer participar, encosta aqui. Atrás mesmo, foda-se. Calma aí, família. Tô com cigarro aceso aqui. Tira aí que eu tô sem internet. Chegou aí, parceira. Obrigado. E aí, a parceira Jay Lu fortalecendo a placa monstra. Ó, Barreto. Licença. Dá um passo pra trás que está aqui, ó. A foto vai vir de lá. Abaixa vocês aí pros moleques aparecer, que se não ninguém vai. Levanta as placas, levanta a folha, levanta a placa. Caralho, das porra, abaixa aí. Ei, Barreta. Ei, Barreto, pega na minha foto. Caralho. Tá vindo, porra. Vai, fotinha.